Já trazendo a informação do caso que aconteceu aqui na cidade de Pinheiro. Aconteceu que a jovem, de apenas 19 anos, foi ter o bebê no materno infantil, infelizmente voltou para casa, só que voltou já sem vida. Nossa equipe esteve hoje para conversar com os familiares, o sentimento e a revolta por esse caso. A matéria está pronta e os detalhes você confere aqui com a gente. Acompanhe. Hoje o sistema Pericumã de comunicação veio até o povoado Tingidor, aqui localizado no município de Pinheiro, onde aconteceu um caso extremamente triste para a família. A Ana Júlia, com 19 anos de idade, foi até o materno infantil para ter o seu primeiro filho, que também era bastante esperado por todos os moradores e familiares da casa, onde infelizmente ela chegou a óbito, ela e o seu filho. E até agora a família busca respostas para o que de verdade aconteceu. O irmão da vítima, ainda bastante abalado, contou um pouco de como era a convivência com a sua irmã. Vindos de família humilde, o bebê já era bastante aguardado pelo irmão, que seria o seu primeiro sobrinho, e também pelos pais da vítima, que já estavam aguardando ansiosamente a chegada do neto. Morava eu, ela, meu pai, minha mãe, morava aqui. E o marido dela também morava aqui com a gente. Uma alegria para meu pai, minha mãe, porque ele queria tanto ter um netinho já. E ela também, o marido dela. A proximidade e afetividade dos irmãos maximizaram o sofrimento. O que era motivo de alegria, hoje se tornou tristeza e luto. Tem, ó. Isso aqui é do materno infantil aqui, ó. Cheio de goteira, ó. Tem nada. Isso aqui não é hospital. Cadê o prefeito? Cadê o prefeito daqui, ó? Aqui não é hospital. Isso aqui é lavageira. Isso aqui não é. Eles são um bando de assassinos que mataram minha prima com o menino dela. Minha lâmpada não tem aqui. Olha o estado da porta aí, ó. Meu Deus, que é isso? Aqui, ó. No materno, ó. Isso aqui não é hospital. Isso aqui não é hospital. Mataram minha prima. Eu fiz o médico, miserável. Mataram minha prima. Fizeram para matar. Saiu umas 11 horas daqui. Que nós... Da manhã, no caso, da noite? Da manhã, do dia. Aí ela foi, ela ficou lá no hospital lá com teu bebê. Ela tá aqui, meu pai carregou ela, como tá no carro, que ela tava com dor, muita dor, que ela disse que ela não. Eu queria agora era estar com minha irmã, estar com o pequeno dela também, viva aqui, né? Só que infelizmente. Mas só que nós queremos justiça. Porque já morreu muita gente ali. Já foi muita decepção para muita família. Os familiares da Ana Júlia pedem justiça pelo caso acontecido. Mesmo sabendo o que ocorreu, não se tem certeza absoluta do motivo causador da tragédia. Nossa vizinha é uma menina boa, ela é até evangélica. E aconteceu esse caso muito triste, que chocou aqui o povoado todo. E eu fiquei muito, muito chocado de ver uma morte de uma menina dessa, que foi para o hospital atrás de um recurso, pensando que lá ela ia chegar, ia ter o bebê dela e voltar tranquilamente para casa, mas foi negado. Ela foi para ter o bebê dela, chegou lá. Não tiraram o filho dela. O que eles fizeram? Mataram. Fizeram foi matar ela com a criança. Porque já que não tinha profissional dentro do hospital,
Então, quem estava lá podia dizer para eles, para a família, que não tinha, que lá eles não podiam, ela não podia ter o bebê dela. Então, eles retornavam para onde eles podiam procurar o recurso. Ou para São Luís, ou para Santa Helena, para onde fosse. Mas não era fazer uma coisa dessa. É uma maldade muito grande deles ter matado essa mulher. A gente quer justiça pelo caso dela. Ela era uma pessoa muito boa, não fazia mal a ninguém. Eles eram uma pessoa muito humilde. Não sei se foi por isso que eles fizeram essa tragédia com ela. Então, o que nós pedimos muito é justiça. Ela não fazia mal a ninguém, eles praticamente lá, ninguém não fazia mal a ninguém. Nós queríamos que ela fosse como ela foi, andando com as perninhas dela, e viesse com o filho dela, que ela foi um sacrifício que eles fizeram para fazer o enxoval dela, pedindo ajuda, mas ela queria ser feliz com o filho dela. Até o exato momento, a direção do hospital e os órgãos competentes ainda não se pronunciaram sobre o caso. Eles não tiveram responsabilidade com ela. Deixaram ela sofrer ali. Porque eles, no momento que ela chegou ali, eles já deviam ter acompanhado ela. Eles não quiseram deixar ninguém entrar com ela. Pois é, a gente acompanhou o drama dessa família que se encontra nessa situação de desespero, né? Sem saber praticamente o que fazer. Era para ser uma maravilha, né? Esses dias era para estar comemorando o nascimento aí da criança, infelizmente aconteceu essa fatalidade, Iba.